Aê! Estamos chegando! Padre Jesse, mano, na maratona, ao lado do André Boccato. Uma honra correr com esse monstro da maratona. 49 maratonas completadas com essa aqui de Curitiba! Aê! Aê, Curitiba! Parabéns, meu filho Kevin! Parabéns à turma do Ibirapuera! Essa prova é pra vocês também! Pra Karina também! E pro André, porra! Me ajudou demais! Nosso treinador, Mário Sérgio, um abraço pra você! Todos os amigos da Ranfan! Estamos muito orgulhosos de completar mais uma maratona! Cronometragem, vamos, Johnny. E a turma toda. Essa é a elite. Olê, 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 olá. Viva.